Deixe seu like e se inscreva no canal para ficar por dentro de novas atualizações sobre isso. Botafogo fica no empate com o Bangu na estreia do Carioca Sub-20. O Botafogo ficou no empate pela estreia do Campeonato Carioca Sub-20. O Alvinegro e o Bangu não saíram do zero em partida disputada na manhã deste sábado em Moça Bonita, mas voltou para ficar. Oyama encara novos desafios em sua segunda passagem pelo Botafogo ambas as equipes. Consequentemente, somaram um ponto na classificação. Os oito melhores colocados se classificam para as quartas de final da competição, que tem 11 rodadas. O time sub. 20 do Botafogo volta aos gramados no próximo sábado, para enfrentar o Vasco no Cefat, às 15 horas. O Bangu mede forças com o Nova Iguaçu no mesmo dia, às 10 horas.